Boa tarde, pessoal. Estamos começando mais um. Ai, desculpa, vamos novamente. Boa tarde, pessoal. Vamos começar mais um webinar. E hoje o nosso tema é a resolução RDC 305 de 2019, que trata do dispositivo médico sob pedido. Meu nome é Márcia Ribeiro, sou especialista em regulação e vigilância sanitária na Anvisa, trabalho na Gerência Geral de Tecnologia de Produtos para a Saúde desde 2007, sempre atuando na área de materiais, com materiais implantáveis em ortopedia. Então, vamos lá para a nossa apresentação. Bem, a Resolução 305 de 2019, ela dispõe sobre os requisitos para fabricação, comercialização, importação, exportação ao uso de dispositivos médicos personalizados. E como que nós vamos conduzir aí a nossa apresentação? Nós vamos explicar o cenário anterior, né, o que nos levou à construção deste regulamento, as informações importantes, que a gente considera importantes sobre a Resolução 305 de 2019, e as orientações também sobre o peticionamento e formulários. E ao final, a gente vai fazer só alguns alertas, considerando os questionamentos que nós temos recebido por diversos canais aqui da Anvisa. Então, como que funcionava antes da publicação desta resolução, aplicável a esses dispositivos personalizados? Não havia um regulamento específico que tratasse desses dispositivos. Então, o que ocorre é que, de fato, algumas empresas até podem alegar, mas existia um registro de alguns produtos. De fato, eles existiam, mas por ausência de uma base legal para manter esses registros, né, para manutenção desses registros, vários deles foram cancelados. Então, em função dessa observação, para que o mercado não ficasse sem o produto, considerando a necessidade de alguns pacientes, nós passamos a fazer a avaliação desses materiais caso a caso. Então, a empresa, o fabricante, ou o nacional, ou o importador, fazia essa solicitação caso a caso para a Anvisa. Só que qual que era o problema dessas solicitações? O fluxo, ele sofreu diversas mudanças ao longo dos anos, e nós em determinado momento foi elaborado um procedimento operacional, só que esse procedimento operacional, ele é uma orientação interna, ele não foi elaborado considerando um dispositivo legal. E aí, por que que é importante regulamentar? Mais que, né, diante do próprio papel da instituição, é dar transparência quanto aos requisitos necessários para a fabricação e comercialização desses produtos. Além disso, é importante essa celeridade para o acesso, porque anteriormente, no fluxo do nosso das nossas autorizações excepcionais, caso a caso, muitas das vezes essas autorizações podiam levar até 20 dias, o que muitas vezes não era compatível com a necessidade daquele paciente. Uma coisa importante também é a questão da evolução tecnológica, né? O surgimento aí da manufatura aditiva, ou seja, mais uma forma de processar o produto, ela tem proporcionado a fabricação de um produto num tempo muito menor do que outros tipos de processamento, o que não quer dizer que você não possa fabricar um dispositivo médico por um processo de usinagem, ou de injeção, ou de fusão. Então, é importante não que vocês não associem a resolução com a fábrica, com o método de fabricação por manufatura aditiva, que são duas coisas totalmente diferentes. E aí houve aí a necessidade da construção do regulamento, foi aberto uma proposta de iniciativa em 2017, então o regulamento ele levou aí pouco mais de 2 anos e meio entre né, durante todo o processo para ficar pronto. Ele teve uma consulta pública. Todas as contribuições elas foram analisadas, obrigatoriamente a área precisa fazer isso. Depois das contribuições, a gente precisa dar um retorno para a sociedade. Houve a consolidação dessas informações dentro da proposta. Houve, inclusive, reunião com os participantes que contribuíram nessa proposta, com as próprias associações também né, que trabalham com dispositivos médicos. Em seguida, houve a deliberação da DICOL e, por fim, ela foi publicada ao final de setembro, no dia 24 de setembro, dia 25 de setembro, desculpe. E aí, a partir de 25 de outubro, ela passou a estar vigente. E o que que é importante? Na construção dessa resolução, as definições por ela incorporadas dos dispositivos personalizados, elas foram internalizadas a partir de nossa, considerando que na área, tanto eu quanto a gerente de materiais, a Priscila, nós participamos do grupo que vem trabalhando aí com os dispositivos médicos personalizados.
E a partir do primeiro documento que foi já construído, que já está disponível para vocês, inclusive o link está aí, é possível que vocês acessem esse documento. Lá constam algumas definições, e a partir dessas definições, nós também trouxemos essas definições para dentro do nosso regulamento, de forma até procurar harmonizar esse entendimento, considerando que outros reguladores do mundo participam também desse grupo. E aí, o que que ocorre com essa resolução? O principal objetivo dela é definir, né, os requisitos para fabricação, importação e exposição ao uso desses dispositivos personalizados. Só que é importante se atentar em que algumas situações elas foram excluídas desse regulamento. Então, os dispositivos médicos ativos, os produtos para diagnóstico in vitro, os produtos médicos destinados à pesquisa clínica, a gente está reforçando isso daqui no pedido, mas é importante que qualquer dispositivo, mesmo os fabricados em escala comercial, para pesquisa clínica, eles seguem outro fluxo. Então, aqui também a gente colocou só no sentido mesmo de reforçar que esses produtos não são objeto dessa resolução. E referente aos produtos confeccionados sob medida por empresas de ortopedia técnica e as empresas de confecção de calçados ortopédicos, elas já seguem a RDC 192 de 2002. Então, os requisitos de atuação dessas empresas, elas estão previstas em outro regulamento. E os serviços de prótese dentária prestados por profissional habilitado, eles também seguem os laboratórios protéticos, eles seguem orientações do próprio conselho ou também específicos de alguma da vigilância local ou da GGTS ou até mesmo do estado. Então eles seguem também uma outra regulamentação. E aí, o que vamos lá? Primeiramente, o dispositivo médico personalizado, esse é um termo genérico. E aí, dentro desse termo genérico, vem os outros dispositivos, que é o sob medida, que é o objeto dessa resolução, o dispositivo médico adaptável e o dispositivo médico paciente específico. Dessas três classificações, duas delas é necessário que a empresa faça a regularização de seu produto conforme a 185 e conforme a 40. E aí, muitas pessoas perguntam: ah, mas por que isso não acontecia antes? Porque não existia um regulamento que fizesse essa vinculação. E aí, essa vinculação, ela está vindo por meio deste regulamento, para que seja possível que o seu produto seja regularizado, considerando esses regulamentos que já estão aí vigentes. E aí, três coisas importantes. O sob medida é muito importante, qual que é a diferença de cada um deles? O sob medida é importante compreender que ele é um dispositivo que é prescrito pelo profissional de saúde. Então, o profissional de saúde é responsável por descrever exatamente o produto que ele quer. Então, parte desse. Um exemplo que a gente pode citar em relação a esse tipo de produto são, por exemplo, aquelas placas que você utiliza na cranioplastia, né, para fechamento de crânio. Porque esse tipo de placa, ela requer um contorno adequado, ela requer uma consideração de topografia, né, da própria superfície do implante. Ela tem detalhes que permitem que ela seja enquadrada nesse tipo, nessa classificação. O dispositivo médico adaptável, ele já é um dispositivo que na prática já está regularizado e nós temos conhecimento, é de conhecimento comum a todos, que são produtos que sofrem alguma modificação no serviço de saúde. Só que anteriormente isso não tinha, não havia previsão legal disso em nenhum dispositivo e agora ele existe dentro dessa RDC 305. Como que funciona o adaptável? No caso, por exemplo, de quando se utiliza um cimento ortopédico para fazer um fechamento de crânio, né, eles fazem a moldagem no próprio centro cirúrgico. Esse é um exemplo. Você tem aquelas telas também que você recorta para determinada falha. Esse também é um outro exemplo de um dispositivo médico adaptado, que então, ou seja, ele já está regularizado e por uma necessidade no ato do procedimento cirúrgico, realiza-se ali uma modificação. Esse adaptável é o que eles falavam anteriormente de customizado, só que esse termo para nós ele não existe mais. Então, é importante que vocês também se atentem a incorporar os termos adequados dessa resolução. E por fim, o dispositivo médico paciente específico, esse é o que a gente observa que tem o maior volume de produtos, né? Um exemplo desse aqui são os sistemas de artroplastia de ATM. Eles são temporomandibular. São dispositivos que eles têm um projeto base. O fabricante ele já tem
Tudo bem que ele vai utilizar imagens, né, de exames do paciente para fazer aquela adequação, só que ele já possui uma base daquele projeto. Então, ele vai fazer modificações considerando aquela necessidade. Então, é importante que vocês consigam observar qual que é a diferença de cada classificação para acabarem não cometendo um equívoco, por exemplo, e acabarem entendendo que o produto é sob medida, quando, na verdade, ele é um paciente específico. E aí, da regularização do adaptável e do paciente específico, é importante que vocês considerem também, além de vocês terem que considerar a documentação a ser apresentada prevista na 85 e na 40, vocês têm que se atentar a como vocês vão inserir esse produto dentro dos processos. Então, eles vão obedecer, da mesma forma que os produtos fabricados em série, eles vão obedecer à forma de agrupamento. Em sistema, kit, conjunto, então isso tudo vocês têm que ficar, as empresas precisam ficar atentas aí na hora da elaboração dos processos. E aí, como que vai funcionar aí o dispositivo médico sob medida? Os fabricantes, essa resolução ela é clara, ela é direcionada aos fabricantes ou importadores de dispositivo médico, então os fabricantes nacionais e os importadores. Eles vão ter que estar regularizados junto ao Sistema Nacional de Vigilância Sanitária, né, com a AFA, licença, assim como seria se fosse para um produto em escala comercial. Além disso, os estabelecimentos que vão fazer esses dispositivos médicos sob medida, eles têm que atender aos requisitos de segurança e eficácia previstos na 56. Então, todos aqueles requisitos previstos na 56, a empresa vai ter que se preocupar em atender. A solicitação de anuência, ela só é feita, ela só vai ser, só tem que solicitar essa anuência para a Anvisa os dispositivos médicos enquadrados no risco 3 e 4. E por que que eu estou citando isso para vocês? Porque alguns formulários, que nós, algumas anuências já solicitadas, a gente observou em um dos documentos que é apresentado para nós, que nós vamos falar mais à frente, as empresas inserindo tanto produtos de classe de risco 3 e 4, quanto de 1 e 2. Na 1 e 2, vocês não vão, eles também vão ter que estar regularizados, se eles forem uma situação de paciente específico, né, adaptável, eles vão ter que estar regularizados também no regime de notificação ou cadastro, conforme o caso. Só que vocês não vão encaminhar essa anuência para a Anvisa. O que vocês vão fazer é guardar, vocês vão montar o dossiê previsto no artigo 11, lá contém todos os documentos necessários, vocês montam o dossiê e isso vai ficar guardado na empresa à disposição da Anvisa, se necessário. E a manutenção desse dossiê pelo fabricante ou importador, conforme o caso, né, vocês vão ter que fazer essa manutenção, isso também está previsto, os documentos, eles estão contemplados no artigo 11. Para os implantáveis, vocês vão ter que fazer a guarda desses documentos por no mínimo 15 anos, e para os não implantáveis, por no mínimo 5 anos. E aí, dois pontos importantes também, que a gente recebeu vários questionamentos via os canais de comunicação da Anvisa, então eu estou reforçando aqui nesse slide. O que que acontece? Hoje, quem tem produto notificado ou cadastrado, né, que são as classes 1 e 2, eles não têm a certificação de boas práticas de fabricação. A mesma situação vai acontecer para o sob medida. Então, se o seu produto é classificado em 1 e 2, o que vocês precisam é atender aos requisitos de boas práticas de fabricação, mas vocês não necessitam de certificado. Entretanto, se você é uma classe de risco 3 ou 4, né, você vai estar no regime de registro, vocês vão ter que ter a BPF, daquela respectiva unidade fabril, com a classe de risco adequada, considerando o seu produto. E aí, o que que acontece com os dispositivos sob medida? Como é que funciona a anuência? O código do assunto já está disponível, já diversas empresas já entraram, já protocolaram essas petições para nós. O código é 80207. E essa anuência, ela é concedida para cada unidade fabril. Então, é importante que vocês fiquem atentos a isso. Posteriormente à anuência, vocês vão fazer notificações. Só que essa notificação é para cada dispositivo, então não é para cada paciente. Então podem ocorrer situações em que vocês tenham para o mesmo paciente que submeter mais de uma notificação, considerando o produto.
E aí a Anvisa vai fazer a publicização no portal, referente às empresas que vão ter a anuência, né, para poder fabricar esses dispositivos. E para as empresas também que estão submetendo essa solicitação de anuência, nós estamos caminhando um ofício dando decisão favorável ou não àquele pleito. E aí é importante vocês se atentarem que o rótulo e as etiquetas de rastreabilidade para esses produtos fabricados sob medida, eles contemplam informações diferentes daquelas que estão previstas na 85. Então, além daquelas, vocês ainda têm que acrescentar essas informações aqui, que é a identificação do paciente. Então, é importante vocês colocarem apenas as iniciais, o nome completo no rótulo, a identificação do profissional de saúde com o número do conselho. Esse número de rastreio, ele é o número de fato, para auxiliar na rastreabilidade do produto. Esse produto, ele não é aplicável à situação de lote ou série, considerando que ele é um produto único, né? Ele é um produto feito para aquele paciente em específico. Então, não coube no nosso entendimento você colocar a informação referente a lote ou série. E aí foi determinado, foi criado esse número de rastreio do dispositivo. O número do expediente da notificação, ou seja, você fez lá a sua anuência, aí você vai fazer a notificação porque você está trabalhando ali no dispositivo sob medida. Você submeteu a informação na Anvisa, protocolou, automaticamente já vai te gerar esse número de expediente e esse é o número que você vai colocar também no rótulo, que é uma forma, um item a mais para que seja possível a rastreabilidade. E é importante também você colocar os dizeres do dispositivo médico sob medida, exatamente dessa forma, sem interpretação alguma diversa dessa que está sendo solicitada. As etiquetas de rastreabilidade também, você vai ter que fazer a identificação do produto, assim como faz para qualquer outro produto, seguido, né, dessa indicação de sob medida, identificar claramente o fabricante ou importador com os dados que permitam, de fato, a identificação, o número de rastreio, a identificação do paciente novamente pelas iniciais do nome, a identificação do profissional de saúde, seguido do número de inscrição do conselho. E o que que a gente reforça aqui? A etiqueta de rastreabilidade você vai fornecer para todos os materiais implantáveis, fabricados sob medida, classe de risco 3 e 4. Então, aqui não cabe aquela situação dos implantes permanentes, que é previsto na 40, que é previsto na 59, não tem nada a ver. Aquilo lá vocês esquecem. Né, aquilo lá é aplicado numa situação, nos produtos de escala comercial, aqui é para o produto sob medida. E aqui é importante também que a RDC claramente cita mínimo de 3 etiquetas. Então, vocês precisam se atentar a isso. Então, o produto é um produto implantável, independente se for plaquinha, parafuso, né, ou um produto permanente, uma artroplastia, ou um stent, ou uma endoprótese, independente de qualquer tipo de produto. É implantável. Tem que apresentar, tem que fornecer essas etiquetas com essas informações. E aí, o que é importante? Que o detentor da anuência, né, da fabricação ou importação, ele vai cumprir com os requisitos de tecnovigilância e ações de campo, isso da mesma forma que acontecia anteriormente. Muitas das informações que foram incorporadas na resolução, elas são informações, inclusive, de procedimentos que a gente já realizava anteriormente com o nosso procedimento operacional interno. Então, muito do que já se era realizado foi incorporado dentro da resolução. Então, você vai ter que cumprir com os requisitos da mesma forma. Você tem que garantir a segurança e eficácia desse dispositivo, tá? Porque uma coisa que as pessoas sempre questionam é: ah, mas vocês colocam lá no um dos termos, ele consta justamente a orientação de que ele não foi avaliado. Ele não foi avaliado pela Anvisa quanto a esses requisitos. Mas as empresas e os importadores são, sim, responsáveis por garantir essa qualidade, segurança e eficácia. E a qualquer tempo, a Anvisa pode solicitar a apresentação de documentos ou informações adicionais a respeito dos dispositivos previstos nessa resolução. E aí, visando não tirar do mercado, né, não deixar o mercado desabastecido, considerando que as empresas, várias delas já fabricavam esses dispositivos anteriormente, houve aí, a gente previu aí um período de transição de 24 meses. E aí a gente orienta que as empresas já, né, elaborem seus processos, considerando que muitas das empresas já fabricavam esses produtos em um volume considerável, elas já têm, a gente compreende que elas já detêm o conhecimento, elas já têm informação, já validaram todo o projeto, então elas não vão ter essa dificuldade de protocolar aqui o processo. E aí, quem já tem o registro,
Basta fazer uma alteração dentro desse registro, contemplando todas as validações, ensaios, né? É importante que vocês têm que prever todas as possibilidades de alteração de design daquele produto, né? Dimensional daquele produto. Então, é importante vocês se atentarem a esse período de transição, porque em ele terminando, aí a gente não tem mais como permitir que vocês façam, porque essa transição é justamente para o paciente específico, que vocês façam esse paciente específico. Ele vai ter que estar regularizado dentro de um registro. E aí, para a concessão de anuência, o que que vocês vão ter que protocolar, né? A declaração de responsabilidade, isso está previsto esse documento no anexo 2 da 305. A comprovação de um registro válido da Anvisa na mesma unidade Fabril com a mesma classe de risco e indicação de uso de dispositivo médico sob medida. Inclusive, no nosso Perguntas e Respostas, tem lá um entendimento. A gente deixou claro o que seria essa indicação de uso, só que a gente faz um alerta ao seguinte: isso para o período de transição. A partir do momento em que venceu esse período de transição, se você vai fabricar um sob medida para artroplastia, você vai ter que ter um registro aqui para artroplastia. Se você vai fabricar um joelho, você vai ter que ter aqui. Então, tudo que você for fazer sob medida, né, mesmo que sejam um dos componentes, você vai ter que estar com o produto regularizado que não visa. A cópia do certificado de boas práticas de fabricação, então é importante vocês estarem atentos aí quanto à validade desse documento, quanto à classe de risco desse produto, considerando o seu produto. Isso tudo a empresa tem que ficar em alerta. E em estando, observou-se que esse certificado vai vencer. Já tem o protocolo, já coloca tudo junto para evitar qualquer tipo de problema. Até porque uma coisa que eu reforço é que, eu reforço não, que eu vou informar para vocês, é que esse tipo de petição, a anuência, ela não tem exigência. Nós não vamos fazer emissão de exigência para isso. Então, assim, a documentação entrando corretamente, nós vamos anuir. Ela não entrando corretamente, nós não vamos anuir e aí a empresa vai ter que protocolar novamente. Não tem problema, vocês podem fazer um novo protocolo. Mas o que ocorre é que realmente, cada vez que você protocola em estando errado e nós não anuímos, você está aí perdendo um certo tempo para poder conseguir fabricar os seus produtos. Então, para cada dispositivo anterior à fabricação, a empresa, o detentor da anuência, né, que aqueles dispositivos classificados risco 3 e 4, vai ter que protocolar ali a notificação para a fabricação desses dispositivos. Isso é muito importante que vocês fiquem atentos. A gente recebeu vários questionamentos via Fale Conosco, então é para cada dispositivo. Então, pode acontecer, eu reforço, retorno novamente a informação de que você pode ter várias notificações, sim, para o mesmo paciente. E aí, nessa notificação, você vai incluir o formulário de petição para esse dispositivo, também constante no anexo da 305, o modelo está lá. A cópia do termo de responsabilidade, né, de livre esclarecimento, que assim foi esse termo, inclusive ele contempla a orientação, a informação para o paciente de que não, a Anvisa não verificou requisitos de segurança e eficácia. Inclusive, a gente reforça que vocês não podem fazer qualquer alteração nesses documentos, nem formulário, nem no termo, nem nenhum dos documentos previstos na resolução. E aí, um ponto importante: o laudo do profissional de saúde prescritor, ele também é um dos documentos a serem apresentados. E é importante que vocês fiquem atentos para que seja atendido exatamente como está sendo citado na resolução. Porque mesmo quando nós realizávamos essas autorizações caso a caso, a gente recebia muitos laudos faltando essas informações e principalmente a questão da descrição do caso e a justificativa para a utilização do produto não registrado no Brasil. A justificativa, ela não pode ser pelo fato de que, ah, não, porque esse produto é melhor. Não, a justificativa ela não pode ser embasada dessa forma. Ela realmente tem que ser uma comparação com as alternativas terapêuticas já existentes, considerando que esse é um produto sem registro, sem verificação de segurança e eficácia, e os produtos registrados já houve de alguma forma essa verificação. O desenho técnico do dispositivo é outro documento que eu alerto a todos, porque era um documento também que nós devolvemos diversas vezes as solicitações de autorização para que as empresas complementassem informações. Por quê? Esse desenho técnico, ele tem que permitir que minimamente a gente observe ali exatamente qual é o produto, se existe alguma conexão, as matérias-primas, as tolerâncias, características superficiais, principalmente produtos, né, que vão aí ter um contato de deslizamento, visando justamente essa questão de desgaste do produto. Então, é muito importante que vocês, de fato,
faça o desenho, porque em alguns momentos, inclusive, a gente recebeu desenho técnico que não era um desenho técnico. Na verdade, a pessoa pegou uma informação que ela plotou no computador e transcreveu isso para dentro de uma folha como se fosse um desenho técnico. Não é um desenho técnico. Então, tem que tomar muito cuidado com essa informação. E, por fim, a cópia aí do certificado, com a respectiva classe de risco, de forma correta, ou protocolo também de renovação, para que a gente observe. Isso considerando se o seu relatório anterior ele foi satisfatório. Aí, ok, a gente não vai ter nenhum problema em dar o devido andamento com o protocolo para aquilo que já está com certificado de boas práticas e que só perdeu a vigência. E aí, no site da Anvisa, nós temos algumas, a gente tem procurado colocar algumas orientações até para facilitar vocês, porque a gente sabe que a publicação de uma nova resolução, ela sempre traz muitas dúvidas. Então, no site, nós disponibilizamos nos perguntas frequentes uma série de perguntas e respostas, e isso foi um compilado considerando os diversos questionamentos que nós recebemos por diversos canais de comunicação da Anvisa, inclusive por reuniões. Então, tudo que a gente chegou para nós de fale conosco, de ouvidoria, questionamentos via carta mesmo, ou em reuniões, nós inserimos boa parte daquilo que foi possível, né, que nós compreendemos, que seria mais claro de passar a informação para vocês, no perguntas frequentes. Os informes, nós inserimos orientações acerca do passo a passo para vocês fazerem a anuência e as notificações. E nos formulários e modelos também, nós inserimos para vocês os modelinhos que foram publicados na resolução. Porque a gente tem conhecimento de que quando você vai tentar extrair esses formulários da própria resolução, eles acabam saindo desformatados, e aí pode acontecer algum equívoco de informação em local incorreto. Então, a gente entendeu que seria importante a gente disponibilizar isso para vocês, de forma que vocês consigam pegar esse documento e fazer a inserção das informações, né? Então, aí, quando você passa para a próxima página, clicando lá no, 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 nos itens anteriores, já tem o primeiro lá, o perguntas e respostas, perguntas frequentes, dispositivos médicos personalizados. Hoje, inclusive, nós já encaminhamos um novo formulário, tá, de perguntas e respostas. Nós já estamos com 17 perguntas e respostas. E a gente sempre orienta, gente, procurem retornar com uma certa frequência, consultar esse documento com uma certa frequência, porque atualizações periódicas vão ser realizadas da nossa parte aqui. E muitas das vezes, para uma mesma pergunta, a gente pode sim fazer alguma alteração, porque pode ser que aquela resposta não tenha suprido a real dúvida das pessoas. Quando a gente observa isso, a gente retorna e reedita aquela informação. Então, é importante que vocês sempre façam uma busca aí, porque isso vai ser atualizado. Já encaminhou hoje o novo questionário, a gente acredita que até na próxima semana ele já está inserido. E aí, nos informes, a gente também fez lá um tutorial, um passo a passo, para vocês fazerem o peticionamento do dispositivo, né? Tanto a anuência quanto a notificação. Essas orientações, elas estão bem separadinhas, com as telas, com orientação, o que vocês têm que inserir. E o que é importante? Quando vocês estiverem fazendo o peticionamento de vocês, a gente já teve alguns problemas, a gente detectou, as empresas entraram em contato conosco, porque tiveram muitas protocolaram uma, duas, três vezes, e assim, isso não chegou, não aconteceu, e a empresa acabou, né, se sentindo prejudicada. Mas o que a gente orienta? Vocês fizeram o protocolo, não gerou nada, não aconteceu nada, salva a tela, guarda todas as informações, encaminha via fale conosco. Não resolve vocês encaminharem qualquer tipo de reclamação via fale conosco se não tiver um subsídio. Então, é importante que vocês salvem as telas de erro, as dificuldades que vocês tiveram, encaminhem o número da transação, e aí, a partir disso, a gente tem como remeter isso para a Gerência Geral de Tecnologia dentro da Anvisa, para que eles avaliem o que houve, se realmente foi um problema com a Anvisa ou se foi um problema com a própria empresa. Mas é importante que vocês encaminhem os subsídios, porque simplesmente encaminhar a informação via fale conosco de que vocês protocolaram, mas que vocês não tiveram retorno, e vocês mesmos não estão conseguindo ver que se foi gerado ou não o um número de processo, o um número de expediente, para nós, da mesma forma que vocês têm essa dificuldade, para nós também fica difícil. Então, a gente precisa dos subsídios encaminhados por vocês.
E aí, dos formulários, né, que a gente acabou citando anteriormente para vocês, nessa página a gente colocou o formulário de notificação, o formulário do termo e o formulário da declaração. Então, tem aí o link para vocês acessarem, para facilitar, porque às vezes as pessoas acabam se perdendo mesmo dentro do portal, a gente entende, devido ao volume de informações, muitos links. Então, a gente procurou trazer isso aí para vocês para facilitar. E aí, um dos pontos importantes, que inclusive foi um dos motivos que a gente mais não anuiu no início, quando nós começamos a avaliar as solicitações de anuência, foi justamente a identificação do dispositivo na declaração de responsabilidade do detentor da anuência. Muitas das vezes, as pessoas, vocês não podem trazer para esse campo uma informação nem genérica e nem o um nome que vocês entendem. Aqui não é nome comercial, não é nome genérico, não é o um nome que vocês compreendem, não é isso. Esse campo de identificação é para vocês falarem exatamente o que vocês vão fazer. O que que vocês vão fazer? Vocês vão fazer uma placa para osteossíntese, uma placa especial, uma placa reta, uma placa. Vocês têm que deixar claro o que que vocês vão construir. Tá? O que vocês vão fabricar. Então, é importante que vocês coloquem aqui. E evitar termo customizado, qualquer coisa desse tipo, porque não é isso, isso não faz mais parte né, do entendimento que a proposta trouxe, que a resolução trouxe. Então, vocês precisam ser claros no que vocês vão colocar aí. Então, aí vai, ah, eu vou fabricar um sistema de artroplastia, paciente específico, coloca isso aí. É isso que vocês têm que colocar nesse campo. E aqui, ele é para todos os dispositivos daquela unidade Fabril. Então, no início também a gente recebeu, a gente reforça de novo, a gente recebeu vários pedidos de anuência, em cada uma delas vinha um formulário desse com um dispositivo. Então, em um veio placa, aí no outro veio parafuso, aí no outro veio a haste, e não é isso. No mesmo, a sua, naquela unidade Fabril, tudo que você fabrica naquela unidade Fabril, você vai listar aqui, que você tenha a intenção de fabricar um sob medida. Você vai listar em um mesmo documento, em um mesmo pedido de anuência. E aí é bom ficarem bem atentos a isso. Identificando, claro, o número de registro que você já tem do produto em escala, tá? E aí, se você tem um prosteossíntese de escala, você vai citar esse número aí. Ele não serve para uma artroplastia. Aí você teria que ter um registro de artroplastia. E aí eu revolto de novo na questão da indicação, que durante esse período de 24 meses, se você tem uma artroplastia, a gente vai aceitar que você faça componentes aí para artroplastia, independente do tipo de artroplastia. Entretanto, venceu os 24 meses, você vai ter que ter o um registro específico para cada região a ser implantado. E aí, quais são os alertas que a gente vai fazer aí para vocês? Atenção quanto à classificação do seu produto. Em sob medida, paciente específico ou adaptável. O sob medida, ele é, eu sempre brinco lá na área, que ele é o menos de 1% dos pedidos. De tudo que a gente recebeu até hoje, dentro da Anvisa, no período em que isso era avaliado caso a caso, a gente pode afirmar para vocês que eram produtos enquadrados como paciente específico. Então, é importante que vocês fiquem alertas em relação a essa classificação, porque vocês podem ser, sim, penalizados. Atenção ao prazo de transição. Não deixem para a última hora. Não deixem porque é complicado. Então, já procurem se vocês têm dúvidas. Nós estamos super abertos. A gente pode agendar reunião de início. Quando a resolução foi publicada, nós realmente cancelamos diversos pedidos de reunião porque a gente precisava primeiro encaminhar essas perguntas e respostas. A gente precisava encaminhar diversas ações para tentar dirimir a dúvida de vocês, para posteriormente a gente permitir que vocês viessem até nós, por meio de uma reunião, tirar as dúvidas. Podem marcar se precisar para fazer a regularização desse produto, se vocês têm algum tipo de dúvida, nós estamos super abertos aí a atender as empresas. Atenção à classe de risco do seu produto é contemplada na certificação. Existem produtos de risco 4, a sua certificação é 3, então primeiro você vai ter que fazer um ajuste dessa certificação, senão você não tem como fazer o pedido, tá? Já tem um caso de anuência que o produto é um produto classe 4 e a empresa só tem certificação risco 3, então assim, a gente não vai ter como conceder, ela vai ter que primeiro fazer a adequação do seu certificado.
Atenção ao preenchimento dos formulários, cuidado com informações errôneas. Como eu já informei anteriormente, nós não vamos elaborar, não vai ser emitida notificação de exigência para esse tipo de petição. Essa petição realmente é aquela, passa ou não passa. Ou nós vamos anuir ou nós não vamos anuir. E aí a empresa vai ter que entrar novamente. Atenção, em relação aos formulários, cuidado com a mudança textual desses formulários. Eles têm que ser exatamente o que eles constam na resolução. E eu estou reforçando isso daqui porque no período das autorizações excepcionais, antes da vigência da RDC 305, diversas vezes nós pegamos formulários com textos alterados. Se vocês quiserem fazer um formulário à parte por alguma informação da própria empresa, vocês façam em outro documento. Esses documentos não podem sofrer qualquer tipo de alteração. Atenção para regularização do dispositivo paciente específico, né, quanto ao seu correto agrupamento. Na situação de conjunto, sistema, família, quando vocês forem submeter aí ao regime de notificação, cadastro, registro, considerando a classe de risco do produto. Importante também em relação ao artigo 9º, que é a petição de anuência para cada unidade Fabril e não para cada produto. Tá? A gente alerta isso, porque desde o início até agora, dos pedidos que a gente tem, tudo que a gente tem cancelado é justamente por um dos maiores motivos é esse, né? Vários pedidos para a mesma unidade Fabril em vários pedidos de anuência. Não é assim. É uma anuência para cada unidade Fabril. E ali você coloca todos os produtos fabricados. Reforçamos de novo a questão do laudo em relação à justificativa para a utilização desse produto não registrado, com as alternativas terapêuticas já existentes. Então, cuidado com fabricação de produtos, porque o profissional de saúde quer aquele produto. Nesse caso aqui, não é a questão do, não é a vontade do profissional de saúde, é uma necessidade do paciente. Né? Esse é um produto para atender uma necessidade específica de um paciente por uma questão anatômica, uma necessidade de adequação anatômica do produto ao paciente. Então, tome muito cuidado com isso. Petição de anuência só para dispositivo 3 e 4. Não coloquem no meio, então não precisa colocar no, na declaração lá o um produto implantável, depois colocar um monte de não implantável. O ofício que vai ser encaminhado, a gente vai deixar claro que vocês estão autorizados para fabricar aquele implantável. O que não é implantável, que é de classe risco de 1 e 2, isso aí não vai ser aceito, porque não é objeto da anuência. Ela pode ser solicitada apenas por fabricantes nacionais ou importadores. A gente reforça que essa resolução ela é direcionada somente aos fabricantes importadores, tá? Assim como é um produto de fabricação em escala comercial. Então, hoje a regularização de um produto aí em qualquer um dos regimes, notificação, cadastro, registro, sempre é feito ou pelo fabricante nacional ou por um importador, todos devidamente regularizados perante o Sistema Nacional de Vigilância Sanitária. A mesma situação para esse dispositivo, ele não foge à regra. A regra, ela é mantida nesse sentido. Então, acredito que o que eu tinha para passar para vocês era isso, né? Eu acho que são os pontos mais importantes, considerando todas as informações. E qualquer dúvida, nós estamos à disposição, no Fale Conosco. Essa apresentação, ela vai ser disponibilizada para que vocês assistam em outras oportunidades. Espero ter sanado aí parte das dúvidas que vocês tenham. E a gerência está à disposição para quaisquer necessidades. Nós vamos continuar respondendo aqui, já obtive a informação. Vocês encaminharam diversos questionamentos. A gente ainda vai manter aí mais pelo menos por uma meia hora, uns 40 minutos, a gente vai continuar respondendo as perguntas de vocês. Aquilo que não for respondido, se vocês quiserem encaminhar por outro canal de comunicação, pelo Fale Conosco, pode encaminhar que boa parte disso, né, dessas informações. Do sob medida especificamente, hoje ela está caindo diretamente dentro da própria área técnica, né? Por ser uma resolução muito nova, então a gente mesmo está respondendo, nós mesmos da área, nós estamos respondendo a esses questionamentos. Então, nós estamos à disposição, uma boa tarde a todos e até a próxima. Acabou? Aqui.